Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous, but it's so fun. Running, running. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, o vídeo de hoje é um pouco diferente, né? Hoje vai ser o aniversário de minha sobrinha de 15 anos. E até então eu não iria gravar nada, mas eu acredito que vai ser um momento especial. E aí eu vou registrar cada momento desse aniversário aí e deixar gravado aí pro resto da vida, beleza? Porque o interessante da internet hoje em dia é que a gente pode gravar. Porque antigamente todo mundo gravava, né? Fazia aquela agonia pra DVD, pra videocassete, pagava muito pra você ter um DVD depois pra você assistir. E hoje agora com a internet, principalmente com o canal do YouTube, a gente pode deixar e sempre a gente vai estar acompanhando. E ainda vai ter o prazer de estar mostrando até outras pessoas também, que possa servir de inspiração. Vou mostrar o espaço, que a gente vai ser o aniversário. Vou mostrar o antes e o depois. Valeu? Você que não é inscrito no canal, se inscreve aí e deixa o like. Então, pessoal, aqui ó, estamos na parte aqui da decoração. Aqui ainda tá faltando as arrumações, alguns detalhes, né? Muitas cadeiras, muitas mesas. Aqui depois a gente pode estar colocando mais. Muito bonito. Vai estar mais de perto aqui para vocês. Aí, Mimi, parabéns, que Deus te abençoe. Muito bonito mesmo. Depois eu vou estar deixando o endereço aqui certinho para vocês do local onde foi. Com a coroa. É um espaço muito grande, muito bonito. Aqui nessa área que você está vendo aí vai ser o DJ, por isso que ainda está assim. Mas vai ter o DJ também. Aí vai fazer uma arrumação aqui ainda. E mais tarde vocês vão estar vendo. Aqui a parte da copa ali. Eu estava arrumando o refrigerante, bebida. Eu vou lá mostrar a vocês também. Pois aqui é o baú para deixar os presentes. A mesa tá vazia ainda, né? Mas é normal. Depois vou estar mostrando ela cheia também. Aí é mais cadeiras. Aqui tem um espaço aí para quem vier com a criançada aí também. Bolinha, piscina de bolinha, brinquedinho, pula-pula, totó. Grande, ó. Aqui dá para todo mundo se divertir, criança, adulto, beleza? Chegando aqui na parte da cozinha aqui, pessoal, não tem um freezer, ó. Tá essa bagunça, ó, que eu tô arrumando. Já tirei isso aí tudo com meu primo André. Sabe aí, André? A gente botou tudo aqui na as caixas de as cerveja, água, mais cerveja, energético. Tudo que tava aqui, ó, pra você ter uma base. Olho. Tá aqui até a boca, graças a Deus aí. Minha irmã tá de nota mil. Ela pensou em fazer o aniversário de minha sobrinha e ela conseguiu botar em papel e fez. Muito cheio aí, ó. Ainda vai botar mais coisa, tá arrumando. Coisa boa. Aí, mala. Aqui essa visão, ó. Aí pessoal, aqui é a primeira parte da cozinha da casa de minha irmã, minha mãe perdão. Ali, todo mundo arrumando, cada um fazendo um pouquinho de coisa. Pode vir, gente. Você já vê a bagunça, eu vou mostrar um pouquinho pra você.
Tá muito bagunçado pra cá, vai aparecer no vídeo. Ó, Zana aí fazendo as unhas aí, mas a menina aqui que eu não sei o nome. Ela já vai ver lá no canal aí. Vamos arrumar, vou ver mais coisa aqui. Vamos lá, vamos que vamos. Não, tem muita coisa. Deixa aí, não, deixa a rua nessa hora de André, da Virgínia aí. Não. É, Jéssica, qual foi aí agora? Hein? Tá é, todo mundo aqui. Correria. Aqui é o buffet da família Bahia, viu? Pode e aí é o quê? Aí é o quê aí? Salada de camarão. Aí, ó. E a outra ali, a salada de bacalhau. A salada de bacalhau, pessoal, aqui tá preparando também, ó. Coisa boa. Já tô com água na boca. Ah, cadê o outro palminho? Tá vendo, viu? Não. Três palmitos, como é três? Já dá pra comer aí? Vai comer feijão aqui. Feijão, vai logo, vai gostoso feijão de gente. Eu vou comer aí, ó. Tá fraca? Venha. Aí, ó. Eita. Claro que bora lá, né? Vai lá, vamos. Aqui é a peneira. Vou filmar aqui o resto das coisas também, pessoal. Tá uma bagunça danada aqui, mas tá tudo arrumando. Daqui a pouco a gente vai levar tudo pra lá. E aqui, Jéssica, aqui é o que aqui? Aqui é torta de quem, mãe? Camarão. Camarão. Torta de camarão aí, pessoal. O que é isso aí, cara? A Letícia aí, preparando. E aí, Letícia? E aí? Essa decoração aí tá massa aí, viu? Pode ir. Pode contratar. Pode contratar. E aí, Pedro? Já experimentou alguma coisa aí? Quando é pequeno tem que estar roubando alguma coisinha aí. O queijo, alguma é coisa, mesmo, né? Negócio de... Aí, pessoal, tá aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai estar levando pra lá, ó. Desculpa a bagunça aí, é tudo assim, ó. Tudo simples. Valeu. O resto das coisas eu vou estar mostrando lá, ó. E não tem besteira, não. Agora é só botar um azeite, provar o sal. Essa salada aqui que todo mundo ficou de olho. 2000 anos depois. Aí, pessoal, agora é hora da festa. Vamos acompanhar tudo aí, beleza? Vem seguindo aí, tá muito animado, a festa tá em ave. Aí, ó, só alegria. Minha sobrinha tá ali tirando foto com os convidados. E aí, vamos que vamos. Ei, mami, eu sou o câmera contratado. Vai bem. É Virgínia, minha tia. É André. Vai estar filmado hoje aí. Pessoal, agora a Mimi vai começar a entrar ali pra dançar e tudo. Então vamos acompanhar. Você que não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like, valeu. Vai esperando aqui.
making off, viu? Dois mil anos depois. Opa, e aí, man?